diz o seguinte: e novamente, ele entrou em Cafarnaum, depois de alguns dias, e divulgou-se que ele estava na casa, e imediatamente muitos se reuniram de modo que não havia lugar para recebê-los, nem mesmo diante da porta, e ele lhes pregava a palavra. Nós vamos entrar num contexto que é muito importante você se localizar junto comigo. Estamos falando sobre Jesus e sobre Jesus em um período da vida onde ele ainda não era famoso. Jesus estava no começo do ministério dele. Então Jesus ainda conseguia entrar nos lugares sem ser parado, sem ter aquela multidão absurda em volta dele. E essa era a vida de Jesus. Um homem, filho de José e de Maria, que de repente ficou muito famoso. Mas nesse momento que nós estamos lendo, ele ainda está no começo do ministério. As pessoas ainda não sabem exatamente o que ele vai fazer ou quem ele é. E aí a Bíblia vai dizer o seguinte: esse homem, Jesus, entrou num lugar chamado Cafarnaum, uma cidade. E nessa cidade, quando ele entra, tem um templo. E nesse templo ele opera um milagre na mão de um menino. E esse milagre faz com que Jesus vire notícia naquele lugar. E as coisas começam a sair de controle muito rápido. Jesus sai daquele lugar, vai para a casa da sogra do Pedro. E as pessoas começam a ir para a casa da sogra do Pedro. Bom, tudo isso acontece de maneira muito rápida, por conta de um dos ministérios mais antigos do mundo, o ministério da fofoca. Não sei porque vocês riram, irmãos, mas é porque o fofoqueiro, ele é muito importante para fazer a notícia correr mais rápido. Não sei se tem fofoqueiro aqui hoje. Meu Deus. Só quem é fofoqueiro, levante a sua mão, por favor. Bom, a não ser que haja hoje aqui uma conferência de anjos em Volta Redonda. Irmão, levanta a mão, o sangue de Jesus tem poder, que você é fofoqueiro, que eu sei, levante. Irmão, eu sou. Irmão, é que a gente não fala fofoca, a gente fala passar coisas importantes adiante. Quem é fofoqueiro que sabe, irmão, a gente não fala para os outros, a gente só fala para uma pessoa. Uma pessoa fala pra gente: se tem um negócio para te contar, a gente fica assim: ai, Senhor Jesus, tem misericórdia. Quem tem um passado mais sombrio já fica morrendo de medo que descobriram alguma coisa. Aí você fala assim: fala agora. A pessoa fala assim: eu vou falar só depois. Eu falo assim: eu vou morrer, gente. Aí a pessoa fala pra você o segredo e ela diz uma coisa que atiça todo mundo: diz, não fala. Irmão, quando Jesus começou os milagres, ele dizia: vai e não fala nada. Ai, meu Deus. Só que todo mundo tem um melhor amigo que diz a mesma coisa sempre: olha, eu vou contar um negócio pra você, mas vai morrer aqui. Eu só tô falando pra você, porque você é o meu melhor amigo. Só que todo amigo tem outro melhor amigo. Por isso que a fofoca corre o mundo. E tem o fofoqueiro crente. Que o fofoqueiro crente tem uma desculpa bíblica. Ele diz: eu vou te contar um negócio, mas é pra gente orar. Os crentes fofoqueiros tudo rindo, tá vendo? Olha aí. Irmão, resumindo, Jesus ficou famoso muito rápido, porque as pessoas diziam o que haviam visto. E outra, o milagre que Jesus fez era no sábado, ou seja, uma contravenção. Não podia fazer milagres no sábado, por conta da lei. Então, não é só um milagre, é um problema. Todas as pessoas que viam, chegavam no templo e viam aquele garoto curado, diziam: o que foi que aconteceu? E as pessoas diziam: em pleno sábado, um homem chamado Jesus entrou aqui e curou ele. E aonde está esse homem? E as pessoas diziam: está lá, na casa da sogra de Pedro. Se você tiver o privilégio de ir em Cafarnaum, você vai ver que a geografia é muito próxima. É quase que no lado da rua, assim, do outro lado.
E aí, a história você já sabe, consegue imaginar o que vai acontecer. A Bíblia diz que a casa da sogra do Pedro lota de gente. As pessoas se aglutinam dentro daquela casa. Começam a fazer fila no lado de fora. E fica insustentável aquele lugar. Uma multidão invade, querendo ouvir Jesus, querendo ver quem era aquele homem que estava fazendo milagres em Cafarnaum. Só que aí, a Bíblia, nesse mesmo texto, traz um personagem que nos primeiros versículos ninguém fala sobre ele, um paralítico. Um paralítico que não é só um paralítico, ele é um paralítico muito querido. A Bíblia fala que, irmão, no século 21, no tempo que nós estamos vivendo, isso aqui a gente pode chamar de ostentação. Porque se tem uma coisa difícil na vida, é ter amigos. Talvez seja a coisa mais difícil do nosso tempo. Nós somos uma geração que tem milhares de seguidores, mas muito poucos amigos. Nós às vezes não conseguimos colocar na palma da mão, e eu acredito que quase todos nós não conseguimos. E a Bíblia vai dizer que esse cabra tem 4 amigos. Quantos amigos ele tem? 4. Quantos você tem? Conta aí. 1.2. Tem amigo que não vale por meio. É porque amigo a gente descobre em duas circunstâncias da vida. Ou quando tudo der errado, ou quando tudo dá certo. São os dois filtros da vida. A Bíblia diz que no dia difícil, na angústia, nasce um irmão. Só que eu confesso para você que com a idade que eu tenho, 33 anos, eu julgo que a gente descobre os amigos de verdade, na verdade, de verdade, quando tudo dá certo. Esse dia é o dia que mais filtra as pessoas. Quando Deus faz algo através de você, por você, e quem estava junto com você nos dias mais difíceis vê e consegue permanecer do teu lado para dizer glória a Jesus pelo aquilo que você está vivendo, isso é o mais difícil. E a Bíblia diz que ele tem 4. E esses amigos não são normais. Eles chegam para o paralítico e dizem: tem um homem na cidade, e o nome dele é Jesus, e ele está fazendo milagre. A pergunta é: você quer que a gente leve você até ele? Irmão, é óbvio que o paralítico quer. A questão é: querer não é poder. Veja, o paralítico quer ir até Jesus, mas ele consegue? Sim ou não? Veja, ele sabe sobre Jesus, os amigos contam para ele. Agora, o fato de saber faz ele chegar até Jesus? Então eu vou te dar uma notícia. Grande parte, se não todas, da nossa vida, nós sabemos exatamente tudo o que precisamos para viver o milagre. Todos nós sabemos exatamente o que precisamos. Emagrecer, todo mundo sabe o que precisa fazer. Melhorar o casamento, todo mundo sabe. Cuidar dos filhos, como que eu faço? Você sabe, tempo. Ouvir, olhar, conversar. A questão é, mesmo sabendo, às vezes nós não temos força. Não temos como. Eu sei do que eu estou dizendo para você. Nós vivemos um tempo que todo mundo sabe, Jesus é o que muda a vida do homem. Só que tem gente que não tem força para chegar até nesse lugar. Deixa eu perguntar, quem veio com um amigo aqui hoje? Quem um amigo pagou a inscrição para você? Irmão, pega essa pessoa, abraça ela, mas esmaga no abraço, dá um beijo nela, fala muito obrigado. Se tem uma qualidade boa de um amigo, é quando o amigo que você tem leva você para perto daquilo que é eterno e muda sua vida de verdade para sempre. Amigos que levam a gente para perto de Jesus. Aleluia! Irmão, agradece o teu amigo que te arrastou.
Talvez você não queria. Eu não vou. Você vai. Os irmãos, os maridos, que talvez não queriam vir. A esposa penteou teu cabelinho e falou, você vai. Ah, oh, irmão, eu sei de tudo. Eu não vou ouvir esse menino. Você falou, você vai, porque é sábado. E se tiver alguma possibilidade de colheita que você possa ter, está conectado ao evento de hoje. Oh, que benção, você está aqui, pensando no after. Mas Deus quer falar com você agora, bebê. Então, agradece a Deus pela sua esposa linda que Jesus te deu, que está olhando para você, querendo que você melhore e que você esteja mais perto das coisas de Jesus. Vamos lá. A Bíblia vai dizer que os amigos do paralítico fazem uma proposta para ele. A gente leva você. Você aceita? E o paralítico diz, uau, claro. Então agora, o paralítico que não anda, começa a andar. Mas não com as pernas dele. Com as pernas dos amigos. E eles estão indo em direção a Jesus. Estão indo em direção aonde Jesus está. Só que, eu não sei se eu tenho algum problema na minha cabeça, mas é porque eu não consigo achar que isso é um conto de fada. Eu imagino que isso deve ter dado um B.O. gigantesco. No lugar onde todo mundo quer a mesma coisa, ninguém tem mais direito do que o outro. Irmão, vocês podem ter essa cara rica de rico que vocês têm, mas se você for no banheiro e alguém sentar no teu lugar, o barraqueiro que mora dentro de você assume a conta. Quem você pensa que você é? Irmão, se tentar alguém passar no meio da galera de lá pra cá, nós vamos se revoltar na hora. Não, que absurdo. Quem pensa que você é? Nós vamos passar o pé, nós vamos desejar o mal. A gente vai ficar falando, ó, tá vendo? Por isso que o Brasil não vai pra frente, ninguém respeita ninguém. Agora imagina, irmão, Jesus está no lugar. Irmão, se entrar o ator do The Chosen aqui, eu desmaio. Agora imagina, Jesus está no lugar. Todo mundo quer chegar perto dele, todo mundo quer tocar nele, quer conhecer o homem. E de repente, quatro doidos com uma cama nas costas, vem, com licença, irmão, que com licença o quê? Não está na Bíblia do Senhor, tá, Pê? Não adianta nem procurar, só está na minha. Acrescentares capítulo 12. Irmão, esses amigos do paralítico devem ter levado tanto chute na perna, tanta rasteira, porque eles estão pagando preço por alguém que não pode pagar. Que não consegue. Oi, bebê. Deixa eu te clarear um negócio. Amigo de verdade é aquele que paga o preço que você não pode para poder ver você viver o que ele ainda nem conseguiu viver. Sabe, eu vou melhorar. Talvez você está aqui hoje porque alguém pagou um preço, porque dobrou os joelhos por você durante muito tempo, batalhou a tua guerra, e agora você está aqui dizendo, eu quero essa palavra, eu quero ouvir o que Deus tem para mim. Alguém pagou o preço. E outro, irmão, a gente só está aqui porque alguém pagou o preço no nosso lugar. Mas a gente deixa isso mais para o final. A parada que você precisa saber é que os amigos são vida louca. Os amigos levam o paralítico, Zé, nas costas. O paralítico aqui, ó. Eu vou crer, não vou Não, ele é paralítico. Duvidar. Não tem preço na cruz ainda. Irmão, só que quando ele chega na frente da casa da sogra do Pedro, tem um problema. Não passa pela porta. O que é o normal? O normal é, os amigos olham para o paralítico e dizem, a gente fez a nossa parte. Nós te levamos para casa, paralítico. E tentamos na próxima temporada. Não vai rolar dessa vez. E o paralítico ia falar, poxa, obrigado. Ele está do outro lado da parede. Mas não, deixa quieto, se não dá, não dá. Só que aí, os amigos do paralítico, irmão, eles olharam para o telhado. Aí perguntaram para o paralítico, ei, paralítico, o que você acha? A gente subir você para cima do telhado e te jogar pelo buraco no meio do teto?
Aí o paralítico falou: ó, de boa. Se cair não vai dar nada, pode me levar. Ô irmão, não, peraí, vocês têm que amadurecer, gente. Não, irmão, eu vou explicar pra vocês. É que, peraí, eu não imaginei essa reação. Irmão, o paralítico não tem nada a perder. Eu sei que você está pensando em um paralítico em cadeira de rodas. Essa é a nossa visão. Mas nós estamos no século 21, não é sobre esse paralítico que eu estou falando. Deixa eu clarear a tua mente. Lindo, paralítico não se move. Você acha que só existe uma paralisia no mundo? Está cheio de gente que está paralisada aqui dentro. Que está a alma arrebentada. O espírito paralisado. As emoções, tudo travado. Anda, mas de verdade não vive. Você sabia que saiu um estudo científico chamado Síndrome da Caverna? Acabamos de passar por uma das maiores pandemias que o mundo viu. Onde todo mundo se escondeu com medo de um vírus. Tem gente que até agora não saiu para fora da caverna. Que está escondido. Que não voltou a viver. Ou seja, não pense que uma paralisia é só algo físico. E outra, o que o paralítico poderia dizer, porque não é o que a Bíblia diz que ele falou, é o que nós falamos: não tenho nada a perder. Se eu abrir o meu direct e começar a ler para você as mensagens, está cheio de gente dizendo: não tenho nada para perder. Se morrer, se viver, não importa, direita, esquerda, para onde, quando, quem. Quando nós não temos nada a perder, nós absorvemos qualquer risco. A Bíblia diz que os amigos do paralítico levam ele para cima do telhado, movem as palhas daquela casa. E a cena foi absurda, imaginar. Um teto solar abriu. Jesus devia... Irmão, imagina nós aqui, nós estamos pregando, top, o teto começa a abrir. Os mais curiosos, irmão, já não ia prestar atenção em mais nada. Ia ficar assim já. Eu imagino que Jesus deve ter dado um tempo, disse: deixa abrir. Vamos esperar ver o que vai acontecer. Aí um paralítico começa a descer do teto. Que cena absurda, irmão. Todo mundo assim. E o paralítico... descendo. Só uma parada. Os amigos estão segurando a corda da cama do paralítico do lado de fora. E o paralítico está entrando dentro da casa. Mas os amigos estão lá de fora. Não, vamos lá, temos que melhorar. Os amigos estão segurando a corda no lado de fora. E o paralítico está entrando. Vamos de novo. Os amigos estão enviando o paralítico para um lugar que eles nunca entraram, para conhecer um homem que eles ainda não conhecem, para ter uma experiência com alguém que eles nunca tiveram uma experiência. E eles estão no lado de fora, vendo tudo isso com os olhos. Ah, não. Viviane, por favor, eu de verdade vou melhorar. Vamos lá. Lindo, amigo de verdade é aquele que olha para você e deseja, empurra, contribui para você viver um milagre na frente dele, mesmo que ele ainda não viveu nada parecido. Vencendo os limites, escalando as fortalezas, conquistando o impossível pela fé. Irmão, amigo bom é aquele que você fala assim: vou casar. E o miserável está solteiro há 30 anos. E ele diz: glória a Deus por aquilo que você vai viver. Eu estou aqui torcendo. Está segurando a corda há 60 anos, rapaz, já, irmão. Mas vou falar uma coisa para você: se tem algo maravilhoso na vida, é quando você consegue celebrar o milagre do outro, mesmo que o seu ainda não chegou.
É quando você consegue dizer glória a Jesus pelo que você está vivendo, amigo. Irmão, só que tem uma parada maravilhosa. Eles estão lá de fora, mas a Bíblia diz que Jesus viu eles. E Jesus diz: a fé de vocês moveu meu coração. O milagre é do paralítico, mas a fé é de quem está do lado de fora segurando a corda. Não, deixa eu liberar uma palavra de Jesus sobre você. Levante a mão. Eu quero declarar sobre a sua vida que, em nome de Jesus, você vai ser o canal do milagre para a vida de alguém que você ama. Na sua casa, na sua família, no seu trabalho, aonde você estiver, em nome de Jesus, você vai ser usado pelo Senhor Jesus para que o milagre de alguém chegue. Aleluia! O paralítico não andou ainda. Ele está pousando. Está todo mundo esperando ele aterrissar. Ele aterrissou. Jesus, a fé dos meninos e tal. Aí Jesus olhou para ele. Os teus pecados estão perdoados. Não mudou nada, irmão. 2023 anos depois, tudo igual. Ninguém fica feliz. A gente fica meia boca, porque a gente está sendo a cabeça. E o negócio de andar? Porque ele é paralítico. O que a gente não entende é que o maior milagre que Jesus faz na vida do ser humano não é fazer ele andar na terra. É fazer ele morar no céu. O maior milagre que Jesus tem para o ser humano é salvar a nossa alma da eternidade. Sabe, irmão, não gosto de falar da propaganda do concorrente. Jesus, o maior milagre que ele pode fazer na sua vida é perdoar você dos teus pecados, escrever o teu nome no livro da vida e te dar uma eternidade extraordinária com ele no céu. Mas você, irmão, que a gente fica com um pouco de dificuldade porque a gente quer ver o paralítico andar. E nós não somos tudo, nós não somos alienígenas, não, irmão. O povo da época ficou igual. A Bíblia diz que todo mundo ficou pensando assim na cabeça: quem ele pensa que ele é? Para perdoar pecado de alguém. Ele está achando que é quem? Só que tem um problema, irmão. Jesus lê a mente. Você sabia que Jesus lê o teu pensamento? Bom, quem é casado aqui? Percebeu a tristeza no ambiente? O sangue de Jesus tem poder, irmão. Levanta feliz a mão. Quem é casado aqui? Uau! Que convincente. Irmão, já pensou se Deus desse o dom de ler a mente para tua esposa? Você não estaria mais no meio de nós, não, amigo. Sabe aquele dia que ela chega do salão? Eu estou pegando o exemplo mais leve. E falou assim: viu o que eu fiz? Você nem sabe o que ela fez, irmão. E você diz assim: uau. As irmãs rindo, né? E a tua amiga que fez a harmonização? E você disse que ficou natural pra ela. Gente, nem parece que fez alguma coisa. Se ela lesse a tua mente, linda. Ainda bem que é só Jesus que lê. Aí Jesus leu a mente do povo e falou assim: eu sei o que vocês estão pensando. Vocês, irmão, eu imagino que o povo fez assim, ó. Eu sei o que vocês estão pensando. E para que vocês saibam que eu sou o Filho de Deus e tenho poder para perdoar os pecados. Aleluia. Vem, Viviane. Levanta e anda. Irmão, o paralítico levantou. O paralítico já assim, ó. Que isso, os amigos do paralítico lá em cima já aqui, ó. Missão cumprida. E os paralíticos já estão descendo da casa, pastor. Só que é muita revelação.
Irmão, é porque... Vocês não vão me entender. É que não é a casa do Pedro. É a casa da sogra do Pedro. Irmão, eu imagino que a sogra do Pedro tá lá fora assim, ó. Vocês vão fechar, né? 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 Porque... Quando vocês chegaram aqui, não tava assim, não, né? É, o Pedro tem uns amigos, só ele, né? Irmão, isso é uma reflexão. O paralítico tá... vou pra casa. Aí Jesus diz, vai pra casa. Mas leva a cama contigo. Poxa, Jesus, se o senhor quiser deixar no teu museu, né? Se eu mostrar pra galera... Porque qual que é a única coisa na vida que o paralítico nunca mais queria ver, irmão? A cama. É que hoje não tem muito, né? Não sei se vocês vão se identificar, não tem. Sei. Quando a gente viaja, só quem é do meu time aqui sabe. A gente traz o quê de viagem? Uma lembrancinha, né? Um imã de geladeira. Só para esfregar na cara da visita quando vai, né? Olha onde eu fui. Tem pouco pobre, tá vendo, Zé? O povo nem sabe. Nossa, imã de geladeira, que é isso que demode... Dá para colocar imã? Imã do gás? Zé, isso é só nós que sabemos, Zé. O povo não sabe, não. O povo nem sabe que vai gás no fogão. Irmão, a gente quer uma lembrança para quando a gente olhar, a gente lembre, certo? Da onde a gente veio. A cama é uma lembrança. Jesus está dizendo para ele, leva um souvenir para casa. Todas as vezes que você olhar para a cama, você vai lembrar quem foi que tirou você desse lugar. Mas tem outro motivo, irmão. É sábado. E sábado não pode carregar peso. Os irmãos fofoqueiros vão entender. O paralítico sai com a cama de dentro da casa da sogra do Pedro. Excuse me. Pra onde você tá indo com essa cama? Não pode carregar peso? É sábado. Aí começa. Eu tenho 4 amigos que descobriram que Jesus estava na cidade. Me levaram para a casa da sogra do Pedro, onde ele estava. Me colocaram pelo buraco do telhado. Eu entrei para lá, para aquele lugar. E ele perdoou os meus pecados. Me levantou dessa cama e mandou eu levar a cama para minha casa. Irmão, o fofoqueiro já está assim, ó. Disse do céu. Passou um homem agora desrespeitando a lei. O que aconteceu? Tem um homem chamado Jesus. Aí, irmão, por isso que Jesus ficou famoso muito rápido. Só que tem um problema. O paralítico já andou. Já deve estar em casa agora pedindo um Uber Eats. E a gente está pensando a mesma coisa. Se o segredo desse paralítico é ter os amigos para levá-lo até Jesus, quem não tem chega como? Quem veio sozinho aqui hoje? Levante a mão. Olha só que dó. Dá um abraço nessa pessoa. Diga, nós estamos aqui. Oh, aleluia. A pessoa está dentro dessa, mas eu tenho um amigo, mas só não veio hoje, né? Mas, irmão, e quem não tem? E quem não tem 4? E quem não tem 2? E quem tem mal e mal 1? Todas as vezes que eu preguei sobre amizade na minha vida, eu recebi o mesmo comentário. Eu não tenho. Irmão, seja sincero. Quem tem mais de 4 amigos de verdade, assim, que você fala, que é isso? Acabou a gasolina, você liga. Tem uma irmã para fazer inveja aqui na frente? Tem mais uma irmã aqui? Quem tem menos? Você entende, irmão? A maioria de nós é tudo normal. Esse povo que deve ser muito querido. A irmã deve ser legal, eu quero ser teu amigo também. Porque na vida real é muito difícil. Quando acaba a gasolina, você vai escolher para quem você vai ligar. Tem gente que é teu amigo até a gasolina acabar. Você não tem coragem de ligar para ela porque você tem vergonha. Não é teu amigo de verdade. Amigo, a gente não tem essa vergonha. Mas qual que é a parada? É porque todo mundo trava que isso é a chave do negócio, é ter os amigos para chegar até Jesus, e mesmo sabendo, não consigo, não tenho. Aí, irmão, a Bíblia é um manual e todas as respostas estão aqui.
Sabe qual é o bom da Bíblia? Não tem só um paralítico que andou. Tem mais. De Marcos 2 tinha 4 amigos, mas tem outro paralítico. De João 5. E esse não tem amigo nenhum. E a minha esperança está nele agora. Então, se você entende a necessidade, mas não consegue, porque te falta gente que te leve até ele, sabe, gente que te pega na mão e diz, não, eu vou te ajudar, eu vou ser teu ombro, eu quero, e não tem, a esperança é o outro paralítico. E é tão parecido as histórias, que se você ler rápido, é capaz de pensar que é o mesmo, porque era sábado, Jesus ainda não era famoso, estava no começo do ministério, e é um paralítico que vai ser curado. E Jesus dá a mesma ordem, leva a cama contigo, só que não é mais para casa, é para outro lugar. Bom, deixa eu falar rapidamente. Esse paralítico não está em Cafarnaum, esse paralítico está em Jerusalém. E esse paralítico está num lugar chamado Tanque de Betesda, aonde um anjo desce, de tempos em tempos, toca nas águas, as águas se agitam, e o primeiro que toca nas águas é curado. Qual que é o problema? O paralítico. Porque ele vê o milagre descendo na frente dele, tocando nas águas, e mesmo ele sabendo o que precisa, não consegue chegar até o lugar que deveria. Você entende que isso é o resumo da vida de muita gente? A gente não tem força. A gente quer, mas não tem como, a gente não consegue. E aí não tem ninguém para ajudar, então a gente tem uma ótima desculpa. Não tenho amigos. Eu não consigo. Você entende? Aí, irmão, a Bíblia vai dizer que o anjo descia, tocava nas águas e todo mundo corria. E quem tocava primeiro na água era curado. Ou seja, imagina um paralítico olhando aquilo, dizendo, puxa vida, se eu tivesse pelo menos um amigo. Que na hora que o anjo estivesse descendo, pegasse eu correndo e levasse eu para as águas. Mas ele não tem. E aí a Bíblia vai dizer que ele está há 38 anos. Sabe qual é a loucura de tudo? Esse lugar, o Tanque de Betesda, é um lugar sujo. É um lugar que não cheira bem. É um lugar onde os animais que seriam sacrificados no templo eram lavados. Lavavam ali. Levava um animal para a morte, para o sacrifício, para a morte no templo. Agora, olha que interessante. A cena é essa. Jerusalém, sábado, Tanque de Betesda, um monte de doente no lugar, esperando um anjo descer, quando de repente, a Bíblia vai dizer que Jesus entra em Jerusalém. O Viviane, pode dar glória a Deus comigo agora? Já é uma ótima notícia. Quando Jesus chega, já é uma ótima notícia. Então vamos de novo. Jesus está passando pela porta das ovelhas, entrando em Jerusalém. Aí Jesus entrou. Sabe para onde ele foi, Zé? Para o Tanque de Betesda. Imagina, irmão, ninguém sabia quem ele era. Ele entra no Tanque de Betesda e todo mundo está olhando pro tanque esperando o anjo descer. Só que o chefe do anjo está passando nas costas do povo. Vamos de novo, irmão. Está todo mundo esperando o anjo descer. O chefe do anjo está no lugar. Aí, detalhezinho. A Bíblia diz, e ele, Jesus, sabendo do paralítico, Oh, aleluia. Fuma de novo. E ele, Jesus, sabendo do paralítico. Ô, lindo, vou falar uma coisa pra você. O Deus que você serve conhece você. Sabe o seu nome, sabe onde você mora, sabe o que você sente, sabe o que você passa, conhece tudo sobre você, mais do que você mesmo. Ele é um Deus que se importa no nível de... Bom, vamos para a palavra. E Jesus, sabendo sobre o paralítico, caminhou até aonde ele estava. Não. Poxa, essas alturas do campeonato, Zé... Era para estar todo mundo virando mortal para trás. Foguete.
Não, você não pegou. O primeiro paralítico, quatro amigos, pegaram ele, o pau torou, briga, confusão no meio da multidão, e levaram ele até Jesus. Esse aqui não tinha amigo nenhum. Esse... Irmão, se você não tem amigos que te levem no caminho até Jesus, Jesus é o caminho que caminha até você. E o que diz sobre mim não pode se frustrar. E venha em meu favor e cumpra em mim teu querer. O Deus do impossível não desistiu de mim. Sua destra me sustenta e me faz prevalecer. Aleluia. O Deus me possui. Se tiver alguém bonito perto de você, diz pra ele. Eu sei que você não gosta disso. Eu não tô nem aí, só pergunta. Fala pra ele aí, só se for bonito. Se for feio, não precisa, mas fala pra ele. Fala. Pode te faltar tudo. Pode te faltar amigos, mas Ele, Jesus, jamais te faltará. Calma, calma, calma. Diga, diga pra Ele, diga. Todos podem te esquecer. Ele jamais vai esquecer você. Jesus está na frente do paralítico. O paralítico não tem noção de quem ele seja. Jesus para na frente dele e diz: ei, quer ser curado? Quer andar? Aí o paralítico olha aqui. Irmão, a pergunta é objetiva, era só dizer quero. Mas ele começa: porque eu estou 38 anos aqui já. E ninguém me valoriza. O ano desce, só acho que alguém me ajuda, todo mundo vai na minha frente. Porque, ó céu, ó vida, ó azar, ninguém me gosta. Porque, ó, a Jéssica entrou na empresa, ficou 10 dias, já foi promovida. Eu tô 30 anos aqui, nada acontece comigo, irmão. O dono do milagre tá na tua frente dizendo: o que é que eu faça? E você tá contando tudo o que aconteceu antes de ele chegar, irmão. Não importa. Quando ele chega, o que ficou pra trás, ficou pra trás. E não importa pra ele. E outra, irmão, ele já sabe. Ele já sabe. Quando que você está passando e mandou te dizer que ele está cuidando. Irmão, o paralítico tá, é porque ninguém sabe o quê? Aí Jesus tá aqui. Irmão, no meio Jesus interrompe ele e fala assim: ei, quer ser curado? Aí o paralítico falou: quero. Aí Jesus: levanta. Levanta e anda. Ai, calma, irmão, não faz barulho. Tá cheio de doente dentro do tanque. Se o povo descobrir que Jesus está aqui, nós não conseguimos terminar a mensagem. Parei de... Oh! Aí parei de... Posso ir embora? Leva a cama contigo. Te apresenta ao sacerdote no templo. Irmão, tudo que saía do tanque de Betesda em relação ao templo saía para ser sacrificado. Ia morrer. Não, agora não. Agora o que estava morto está saindo em relação ao templo para a vida, para viver. Você está entendendo? Jesus chegou, o negócio é diferente. E eu fico pensando no negócio.
havia muito tempo que o paralítico estava naquele lugar. E ele chegou, e quando chega é tão avassalador que tudo que o paralítico precisava acontece num dia. Ele vai sair daquele lugar. Jesus chegou. Tem aquele negócio, Zé, de chegar atrasado. Como é que você fala? Eu vou sair daqui. Acho que terminou. Eu vou deixar pensar que o projeto falhou. Eu vou chegar depois, só pra impressionar. Eu tô montando um contexto porque eu quero guardar. E já lhe avisou logo. Não pense que morreu, que a história acabou e que você perdeu. Eu vou chegar no ambiente pra operar. Com os olhos a fé, você vai enxergar que ainda tem vida aí. E mesmo que o cenário diga que é pro fim, e as evidências digam que é pra desistir, mas eu estou dizendo ainda existe vida aí. Eu pedi pra tu cantar, Zé, pra dar tempo do paralítico chegar no tempo. Chegando no tempo, irmão, o lugar que mais tinha religioso daquele lugar. Quando ele vai chegando com o tempo, o pessoal fala: o que você está fazendo com essa cama? Hoje é sábado, não pode carregar peso. Ele começa: eu estava no tanque de Betesda, um homem chegou naquele lugar e perguntou se eu queria ser curado, e eu disse para ele que queria, e ele mandou eu levantar, e eu fui curado depois de 38 anos, e todo mundo perguntava: e quem ele é? Aí a Bíblia diz que ele olhou no meio do templo, tinha um homem ensinando. Não sei, irmão, como ele chegou primeiro, se pegou Uber, só sei que Jesus está na frente. Jesus já estava lá. Aí ele olha para aquele homem e diz: é ele. Todo mundo no tempo perplexo, um paralítico andando com uma cama, e ele começa a dizer: é ele, foi ele que me curou, é por causa dele, é por causa dele. Você entende? É ele que fez. Eu ainda não parei nem desisti, é por causa dele que eu me levantei e decidi seguir, é por causa dele que eu ainda continua por causa de Jesus, que sempre me conduz. Eu sei, eu chego. E Jesus ficou famoso. E não foi só dois paralíticos que andaram. Centenas de paralíticos andaram. Cegos viram, ouvidos foram abertos, leprosos foram purificados. 3 anos e meio depois, o maior milagre aconteceu. Ele foi para a cruz, no nosso lugar. E morreu a nossa morte, pelos nossos pecados. Sabe, essa é a maior loucura do Evangelho. É que nunca foi sobre o homem indo até Jesus. Sempre foi sobre Jesus vindo até eu e você. No dia que eu conheci Jesus, eu não tinha ninguém para me levar. Foi o pior dia da minha vida. Eu queria morrer, eu queria suicidar. Eu não tinha ninguém para me levar até Ele. Mas Ele entrou dentro do meu quarto, invadiu o meu ser. Foi a resposta que eu precisava. Não tinha ninguém, mas tinha Ele. Eu estava de joelho dobrado dentro do meu quarto, dizendo: Jesus, se o Senhor é de verdade, se existe uma chance do que eu ouvi quando era pequeno acontecer, eu preciso que o Senhor fale comigo. Eu preciso de uma esperança, Senhor. E a Bíblia diz que essa esperança que temos é por conta da cruz. A cruz é Jesus vindo atrás de mim e de você para resgatar. Ele morreu e ao terceiro dia ressuscitou. Tão lindo. Não importa se você tem ou não amigos. O que importa é que Ele está na sua frente, perguntando a mesma coisa: e aí? Quer andar? Ei, bebê, e aí? Quer andar? Quer viver o teu milagre? Só que você precisa fazer uma coisa: reconhecer
que Ele é o Salvador da sua vida, que você precisa dEle. Irmão, a gente precisa muito mais dEle do que a gente imagina. Sabe, Ele está todos os dias dando a chance para mim e para você. É Apocalipse, sabe? Lembra, eu estou à porta e bato. Aquele que ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei e farei morada. É isso. Eu não sei como você entrou aqui, mas eu vou dizer como você pode sair. Andando. Lembra quando estava por um fio pra existir? E quando faltam isso aqui pra você cair? E mesmo assim você tentou mais uma vez. Era a mão de Deus, era a mão de Deus segurando a sua mão pra não cair. Você não veio até aqui pra desistir. Então não tem por que chorar, volte a sorrir. Era a mão de Deus e vai ser sempre assim. Eu tenho duas perguntas e eu vou embora feliz para minha casa. E essa é a minha razão de viver. Essa é a razão de a gente estar aqui. Eu sei que talvez você pensou que você veio porque quis ou porque alguém te trouxe. Mas na verdade não, lindo. O Senhor Jesus atraiu você para esse lugar. Verdade, bem na verdade, você caiu num golpe. Eu vou lá para a palestra. Oh, não era. Era golpe. Eu vou para o show. Oh, não é. É melhor. É um espetáculo da glória de Jesus. Porque só Ele tem poder para fazer um homem ser transformado e andar. Eu preciso dos fofoqueiros. Quando você sair daqui, vão dizer o que que rolou ontem lá. Trânsito, fila. Você pode dizer espetáculo. Como assim? Você não viu ontem que teve de gente que saiu andando? Ninguém vai entender nada. Mas esse é o bom da fofoca. Se espalha mais rápido quando as pessoas não entendem. A primeira pergunta... Pode trancar a porta, ninguém sai mais agora, brincadeira. É para você que nunca tomou a decisão de entregar a sua vida a Jesus. Ai, que lindo, eu fico com o coração quentinho, mas nunca decidiu. Você acredita em tudo. Sabe, a primeira coisa que você descobre quando entrega a sua vida para Jesus é que não precisa de mais nada. Ele é suficiente. Fala para o irmão de Ares que está do teu lado, fala para ele, Jesus. Fala para... Eu acho tão bonitinho, irmão. A pessoa pergunta pra mim, pastor, qual é o seu signo? Uau! Pastor de Ares. A pessoa, o senhor? Eu falo, então os astros e as estrelas. Não, irmão, é que na verdade, não é, não pode. Você pode gritar no que você quiser. A fada do dente, tudo. Não, é que quando você conhece Jesus, você descobre que não precisa de nada. Ai, mas os astros dizem, não, mas o Deus que eu sirvo fez os astros, as estrelas, tudo que existe foi Ele que fez, você entende? É Ele. Lembra, os céus manifestam a glória de Deus e o firmamento anunciam as obras de suas mãos. Foi tudo Ele que fez. Então não é que você não pode, não precisa, você entende? Agora, mas a decisão é sua, é o que andar. Ei, quer andar? Bora! Aí você vai ter que dizer, mas o que eu preciso? Simples, reconhece que você não anda sem Ele. Sabe, reconhece que foi o teu pecado que levou Ele para a cruz. Meu irmão, você é ruim. Ah, que palavra boa. Sim. Ah, se não fosse Jesus na nossa vida, irmão. Tudo ruim, nós somos ruim. A gente precisa dEle. Mas a decisão ainda é sua. Eu sei que todo mundo pergunta a mesma coisa, mas eu tenho que mudar muito para tomar uma decisão como essa, sim ou não? Não.
Não, meu irmão, é óbvio que não. É a mesma coisa que você dizer para um gordinho: emagrece e depois vai para a academia. Não, irmão, é vai para a academia, depois você emagrece. Com Jesus é a mesma coisa. Vem do jeitinho que você está. Cansado, oprimido, sobrecarregado, que o Senhor vai aliviar você. Aí tem a letrinha pequenininha do contrato, tá? As grandes dizem: vem do jeitinho que você está. As pequenininhas dizem: mas para eu morar dentro de você, você vai ter que deixar ele mudar tudo que você é. Não existe evangelho sem mudança. Não existe evangelho verdadeiro sem transformação. Só que a mudança começa de dentro para fora. Ela não é estética. Ela é a essência que muda. Só que Jesus precisa entrar. E eu vou te dizer, irmão, você vai ficar apavorado. Porque você vai mudar tanto que você não se reconhece depois. Quando Jesus entra, é uma faxina que começa. Mas a decisão é sua. A segunda pergunta é para você que já foi do time. Você já viveu coisa linda com Jesus. Tem um monte de milagre para contar. Mas pegou a cama que era para estar guardada. E voltou a deitar nela e nunca mais voltou a andar. Aí você entrou aqui hoje. Aí o Zé começou a cantar. Aí você diz aqui, ó. Esse negão não estava combinado. Você está com saudade, lindo. O nome disso é saudade. Você está gritando por dentro, mas não sabe o que está faltando. É Ele. Volta. Volta para Ele. Só isso, volta para Ele, tudo vai ser diferente. A porta da casa do Pai está aberta para você. Amém. Pronto. Só perguntar agora. Não vou ameaçar? Não, não precisa. Também não vou prometer nada. Não é sobre o que Ele vai fazer. É sobre o que Ele já fez na cruz do Calvário para que você pudesse ter uma vida nova nele. Mas a decisão é sua. Quer andar? Ai, porque eu vou. Quer andar? Eu vou contar até três, se a sua decisão for sim, você levante a sua mão, você entendeu bem? Um, dois, três. Levante a mão quem está tomando a decisão. Não, não, não. Muita gente. Muita gente. Vocês entenderam errado. Alguém entendeu Black Friday? Alguma coisa assim? Não, mas vou perguntar de novo. Eu não estou convidando você para uma vida perfeita. Eu estou convidando você para morrer. O evangelho é porque não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. As coisas velhas se passaram e eis que tudo se fez novo. Aquele que quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Eu estou convidando você para a maior faxina da tua vida. Quando Ele entrar dentro de você, vai começar uma faxina dentro de você, que vai ser tão avassalador, mas eu quero que você saiba que não vai mudar só você, vai mudar a tua geração. Os teus filhos serão diferentes. Os filhos dos teus filhos serão totalmente diferentes. Um dia alguém vai estar na presença de Jesus em algum lugar da terra, adorando o nome dele. Não saberá, mas começou aqui em Volta Redonda hoje, através de você dizendo: eu quero andar, eu não quero mais viver do mesmo jeito. Eu vou perguntar de novo, é double check, é prova real. Só levanta a mão se você tiver certeza. E se prepare para viver algo novo da parte de Jesus. Isso é colocar a vida em ordem de verdade. Se você quer tomar decisão, levante a mão. Um, dois. Entra na minha casa. Entra na minha vida. Mexe com minha vida. Levante, levante todo mundo. Levanta, levanta. Todas as vidas. Me ensina a santidade. Quero amar somente. Que o Senhor faz. Se tiver alguém perto de você que você ama, que é seu amigo e que está tomando essa decisão, eu quero que você abrace ele agora. Talvez foi você que pagou o preço para que isso acontecesse hoje. Sabe, talvez foi você que orou muito para que isso acontecesse. Então abraça essa pessoa, diz para ela: essa é a melhor decisão da sua vida. Aleluia. Celebra com ela, celebra a vida nova que vai começar. Aleluia. Olha,
vale. Não vale. Escuta o meu clamor, mais que o ar que eu respiro. Preciso de ti. Tá chorando porque... Que cuidar de você e jamais te esqueceu. Ele sabe de tudo que você está passando e mandou te dizer que ele está cuidando. Jesus, você que tomou a decisão, você vai fechar os teus olhos e vai repetir comigo uma oração, palavra após palavra, e dessa maneira nós caminhamos para um final épico. A Bíblia diz que há uma festa no céu acontecendo agora por sua culpa. Sabe o que é isso? Quando um pecador se arrepende, existe uma festa que acontece. E se tem festa no céu, a gente vai torar o pau na terra. Nós vamos fazer a maior festa que Volta Redonda já viu. Viviane, eu preciso muito do teu apoio agora. Chama. Irmão, é pra cima, amém? Porque não é pouco a festa, é muito grande. Sua vida nunca mais vai ser a mesma. Se você entender que o dia seguinte é a continuação da decisão que você tomou hoje, nunca mais será o mesmo. Aleluia. Que bom que você está num ambiente seguro para decidir. Então, se prepare para os próximos dias. Olhos fechados, repete comigo essa oração, palavra após palavra. Diga comigo: Senhor Jesus. Não, irmão, só quem está decidindo mesmo, tá? Diga: Senhor Jesus. A gente nunca vai acostumar com esse negócio, Zé. Diga: eu reconheço que sou frágil e pecador. Perdoa os meus pecados. Apaga o meu passado. E escreve o meu nome no livro da vida. Diga: eu nunca mais serei o mesmo. A partir de hoje, eu sou completamente seu. Jesus. Diga comigo: eu reconheço que tu és o meu único, legítimo e suficiente Salvador. Em nome de Jesus. Vamos junto. Em nome de Jesus.